mundo da família Landim, abrindo mais um vídeo pra vocês. Galera, tô acordando agora, 5:30 da madrugada, 2 negativos. Vamos achar o bambu aí, galera, tá nevando, ó, dá pra ver a neve cair aqui, ó. Ó, bem fininho, tá nevando. Falta 7 horas pra mim chegar pra descarregar a cebola. E a cebola tá congelando. Tá congelando, cara. Faz 4 dias e meio que eu tô andando com ela. Com negativo, as primeiras tá congelando. Vai fazer o quê? Faz parte, né? Chegar lá, vamos ver se vai dar B.O. Acompanha comigo aí, pegar um café. Vocês conseguem ver no preto a neve cair bem fininha, ó. Dá pra ver. Eu tô no estado de Ohio agora. Vou entrar em Pensilvânia daqui uns 10 minutinhos. Depois de Pensilvânia, New Jersey. E lá nós vamos fazer o descarregamento da cebola. Disseram que recebe sábado, domingo, de noite, de madrugada, 24 horas por dia. A hora que chegar derruba. Assim falaram pro meu filho. Então vamos ver se vai ser verdade. Beleza? A neve tá caindo, galera. Peguei um lanche. Média de $3,50. Peguei um lanche aqui. E vamos rochar o bambu aí, né, galera? Tô fazendo com o meu café, que eu gosto mais do meu café do que do café do posto. Vocês prestar atenção, bem prestar atenção na luz, assim, no escuro, tá caindo os farelinhos de neve, ó. Não sei se dá pra vocês verem. Mas vamos lá, então. O caminhão tá limpinho, cara. Graças a Deus, lavei, não sujou. Já faz 2 dias que eu lavei ele, olha. Limpo é outra coisa, né? Eu tô limpinho, cheirosinho. É, galera, a neve engrossou, ó. A neve. Tá engrossando, ó. Cadê? Tem que ser contra a luz pra aparecer melhor. Olha aqui. Aqui aparece, ó. É lindo, cara. Lindo mesmo. Vamos lá que já congelou minha mão. Aí, galera, começou a neve, já começa a bagunça. É acidente aí, não é multa não. Olha lá um carrinho piscando na frente, ó. No mínimo o caminhão deu uma ralada no carrinho, ou o carrinho deu uma ralada no caminhão. Começa a neve, começa os pé de breque, os pé de breque. Ó, galera, a neve tá constante, bem fininha, mas tá nevando demais. E vamos passar esse boiadeiro aqui, galera. Passar esse boiadeiro aqui, que é geralmente os boiadeiros são quadrados, viu? Aí, ó, caminhãozão quadradão, é um Kenworth. E tá carregado, hein? Se eu não me engano, é porco, olha aí, não é boi, não, é porco, viu? Eu vi um porco encostado na grade ali, um branco, ó. Carregado de porco, W900 quadradão. É um dos caminhões que segura mais valor aqui nos Estados Unidos, esses caminhãozão quadrado aí. Pensilvânia neva demais, galera. Então, tá vendo a neve caindo aí? Ó, dá pra ver no. Na imagem mais escura e dá pra ver, né? Só montanha aqui, cara. Só montanha na Pensilvânia. Ainda em Pensilvânia, galera. As árvores tudo com as folhas secas, ó. Acabou tudo agora, tá vendo? Agora pra frente, só neve. E tô passando o comboio do exército aqui, ó. Blindado, ó. Pode ver que tudo blindado, a janelinha desse. Esse aqui não, esse aqui é de lona. Mas o primeiro ali era blindado. Olha aí, estão indo pra algum treinamento. Aqui região de muita montanha, né? Lembrando que a temperatura aí fora agora tá 3 negativo, galera. Galera tá indo com seus treinamentos aí, ó. Eu servi o exército em Cascavel no ano de 1988. Atenção, soldado, sente! Oi! Saindo do exército, cabo, eu fui cabo no exército, cabo temporário, que não tinha vaga pra ficar. Saindo do exército, eu ingressei na Polícia Militar em 1989. Fiquei por 3 anos e meio na Polícia Militar em Cascavel, Paraná. Com muita honra. Nunca tive um BO contra mim. Sempre trabalhei certinho. Beleza? Essa é a vida do Paulo Landim. Saí da roça para ir pro exército. Depois que eu fui pro exército, não voltei mais pra roça. Aqui divide Pensilvânia com New Jersey. Depois dessa ponte, depois do rio, já é New Jersey, aquela montanha ali, ó. Aqui depois dessa montanha pra lá já começa a ficar um pouquinho mais plano. Aí o rio. Aqui chama The Water Gap. Aqui na época do invernão brabo tem uma estação de esquiar, sabe? Já vim com a minha família aqui quando minhas crianças eram pequenas. Você desce nas boias, no gelo. Coisa maravilhosa pra um passeio de família, sabe? Tem uma fábrica lá de neve. Um negócio que quando não tem neve, eles fazem neve lá no corredor pra escorregar de boia lá. Turístico, né? Entendeu? Então é maravilhoso esse lugar aqui, lindo, lindo, lindo aqui, ó. Só que tá
tá parando o trânsito aqui. Deu algum BO ali, ó. Tá parando tudo aqui. Pra acabar. Vamos ver o que tá acontecendo aí. Que é muito perigoso aqui, umas curvas aí, mas vamos ver. Tomara que não foi nada. Ah, é construção, é obra. Tá fechada uma linha. Estão em obra aí. Tá em obra. Mas olha que lugar maravilhoso aqui. Atualizar. Cheguei agora, encostei o caminhão lá atrás da empresa. Tive que dar a entrada na nota. Tá um carro lanche, eu tô morrendo de fome. Vou ter que ver se tem um arroz aqui, que é melhor do que meu arroz, hein? É hispano, mas deve ter arroz aqui. Tá. Deixa eu atualizar. Ele mandou encostar na 31, que é o lado dessa carreta, 31. Tirar a lona, tirar a minha cinta, que ele vai derrubar a carga. Aí eu falei, dá tempo de fazer o lanche? Ele falou, ele fez assim, ó. Então, acho que vai derrubar logo. Tem, geralmente nas empresas grandes tem esses carros lanche assim, galera. Tem, o que vocês pedirem aí, tem aí, entendeu? Lanche, café da manhã, ovo, arroz, vamos ver. Eu vou ver se vocês têm arroz aqui, mas geralmente tem. E ela fala espanhol, não sei que país que é, mas é, fala espanhol. Equatoriano, galera, equatoriano, tá fazendo minha comida na chapa aqui, ó. Fazendo na hora a minha comidinha, de Equador. Aí está? Quanto? 9 dólares. Volta ao caminhão, galera. A marmitinha da equatoriana. É pollo la plancha. Pollo la plancha. É frango na chapa, tá vendo? É, morrendo de fome. Comeu meu arrozinho e feijão depois de uns 15 dias aí. Mas o cara já mandou encostar. Eu vou mandar rapidinho pra me encostar lá que já vai descarregar. A maior alegria do caminhoneiro, galera, é chegar e derrubar. Por isso que eu guardo essa prancha. Tá vendo que eu já tô na doca 31? E ele tá ali me incomodando já. É tirar a lona e ele vai começar a me descarregar. Olha lá o cara olhando a janela. O cara já tá olhando a janela lá, cara. Só que tá frio, por isso, olha lá. E aí, galera, tirei uma lona. Vou dobrar ela. A outra eu nem acabei de tirar, já abri lá, lá. Já tá, ó. Então, tempo real aqui pra vocês verem, ó. Nem tirei a lona aqui, ó. Ó o vento. Vento gelado, vento gelado, galera. Nossa, mãe, que frio. Aí. Olha pra vocês verem. Você acha que eu vou pegar aquela cebola pra mim ou não? Olha aí, galera. Esse é o barulho da alegria, né? O barulho da felicidade. Tá vendo, cara? É um depósito enorme. Detalhe, viu? Pelo que eu vi aqui, é tudo equatoriano, a galerinha trabalhando aí. Tudo equatoriano. Que alegria, né, cara? Que alegria, cara. Felicidade do caminhoneiro é ficar vazio e carregar. E aqui tem essa oportunidade, né, cara? Por isso que eu dou valor nesse trabalho meu, olha. Tá aí, galera. Ao vivo e a cores. Reclamando o que, cara? Olha. Hã? Aí. Olha aí, galera. Não vi nada aí, não vi nada. Começar a guardar minhas madeiras aqui agora. Você acha que eu vou roubar essas cebolinhas pra cá, não? Vem, vem com o tio, vem. Vem com o tio, vem. Ó, galera. Acabei de chegar em Hillside, New Jersey. Agora o quê? Uma hora da tarde. Olha aí pra vocês verem. Nem guardei minhas coisas. Não. Vai olhando. Vai olhando aqui, ó. O cara falou, tira a lona que nós tá precisando da sua cebola, olha aí. 4 dias e meio de viagem, olha aí, olha aí. 4 dias e meio de viagem. Por isso que eu guardo a prancha, cara, aí. Não tem fila não, cara. Chega e derruba, chega e carrega, cara. Como não ficar feliz com um trabalho desse aqui nos Estados Unidos, né, cara? Isso é uma benção de Deus, a cebola, galera. Dobrar as duas lonas ainda. E já tô vazio, olha aí. Tem que guardar todas as minhas coisas. Comecei a enrolar aqui, mas não dá tempo, ó. Olha aí. Tirar minha coisa aqui, senão os caras passam em cima. Rapaz, os caras são muito rápidos aqui, hein? Por isso dá gosto, né, cara? Esse trabalho da prancha aqui não tem pra ninguém, cara. Não tem, entendeu? Não tem. A mulher do baú frigorífico aí chegou na minha frente, ó. Encostou aí. Tá lá parada lá, ó. E o meu já tá vazio. Que top, né, cara? Deixa eu guardar minhas coisas aqui. Depois na conversa tem muita coisa pra mim guardar. Olha aí. Vou dobrar a lona sozinho, tá ventando. Frio. Vazio, guardei as coisas. Não deu pra dobrar a lona muito bem dobradinha por causa do vento, cara. Você dobra, o vento tira, o vento tira. Ficou uma paçoca, mas guardei as madeiras. Enrolei tudo, partiu pra próxima. Pra cidade de Newark, né? Aos prédios lá em Nova York, a ilha de Manhattan, tá vendo? Como é que é pertinho daqui lá? De trem daqui lá, 20 minutinhos. Aqui, ó, na placa Newark, tá vendo? Muito pertinho aqui da Nova York. Top, né? Que espetáculo, galera, essa visão. Ali é Nova York, ó. Essa ponte, vim dizer que é a maior ponte de ferro que existe no mundo, vim falar, né? Na época eu morava aqui. Ela liga New Jersey, lá dentro de Manhattan quase, ó, tá vendo? Lá aquele prédio pontudo é o World Trade Center, né? O novo, que caiu as torres e fizeram aquele lá novo na frente, ó.
Se eu seguir direto aqui, rapidinho eu tô lá. Só que eu vou parar aqui pra guardar o caminhão. Ô galera, deixa eu atualizar vocês. Olha lá Nova York, lá, ó. Deixa eu dar o zoom. Olha lá Nova York, tá vendo? E aqui onde eu guardei o caminhão, ó. Tem um papel em todos os vidros, tá vendo? 24 dólares a diária pra deixar o caminhão aqui. 24 doleta. Beleza? Olha o amarelão ali. Olha. Que coisa linda, galera! Saindo com a sacola de lixo. E minha sacola de roupa. Quem adivinha onde o Paulo Landim tá indo? Quem adivinha? Galera, Paulo Landim é feliz. 3 semanas fora de casa, galera. Esse vídeo vocês estão vendo aqui é uma sexta-feira à tarde. O que que nós faz na sexta-feira à tarde? Quem adivinha? Tô indo pra casa. Rapaz, não é fácil ficar fora de casa não, viu? 3 semanas, vou pra casa de avião, galera. Que modernidade, né, cara? Vou sentar no avião aqui daqui 3 horinhas. Daqui 2 horas eu tô lá em casa, cara. 2 horas e meia eu tô em casa. Que modernidade o cara ser motorista de caminhão num país primeiro mundo, né, cara? 3 semanas fora, fiz um din-din bom. Vou sentar no Uber aqui, 10 minutos até no aeroporto, do aeroporto 1 hora e meia até Orlando. Vou jantar em casa. É top demais, galera. Vocês querem acompanhar minha viagem de avião? Vamos lá comigo então. Olha o Bruno, olha o Bruno. Paulo. Sim, sou troqueiro. E... Que país é você? Dominicano? Dominicano, boa gente. Hablamos muito. Sim, trabalhador, não? Sim, trabalhamos. Todo el mundo, tu sabes, todos os países são buenos e malos em todo. Eu he hecho Uber e Lyft em Orlando? Não, isto não sirve, isto não. É, cara. Criando gente. É. Se corre muita luta na carretera. Que... Sim, sim. Quanto tempo você está nesse país? Aqui? É. 11 para 12, vou. 12 anos? Sim. Tá bueno? Tá bueno, muchacho. Pois eu me queria meter a troceiro, eu. E é, pelo que ser um troqueiro, trabalhar local não hace nada, entende? Não se pica bem. E é, não gana muito, entende? Então, sei lá, é que rala duro. Pera, já tô com a passagem na mão. Há 1 hora e meia atrás eu não sabia que eu ia ir pra casa. Decidi de última hora. Hoje é uma sexta-feira à tarde, não tinha mais carga, eu ia ter que ficar sexta, sábado, domingo num posto. Eu comprei a passagem, o aeroporto tava do lado. Tô dentro do aeroporto já, vou subir a escada aqui. E partiu, né, galera? Top demais, né, cara? Tô feliz demais, cara. Fazer as coisas com amor, tudo dá certo, tudo se encaixa, cara. Vou ficar em casa sexta-noite, sábado, domingo, vou voltar na segunda de manhã e carregar na segunda, na parte da manhã. Vocês vão acompanhar comigo. Ah, galera, aqui é a fila pra você embarcar. Tem que tirar sapato, tirar mala, tudo aí, ó. Tá vendo? Vamos lá. Olha o zoom, olha o zoom. Tu. Já passei pela área de segurança. Já tô dentro onde eu vou embarcar aqui. No fundo desse corredor aqui. 70C. Como é que é top? Quem nunca viu? Como é que é o aeroporto de Orlando? De Orlando, ó, de Nurcão. Orlando é pra onde eu tô indo. Aqui é Nurcão, que é ruim, mas é bom. O aeroporto, tudo das mesas que tem Wi-Fi, tá vendo? Tudo. Galera, usar tablet aí, ó. Aí. Muito doido, né, galera? País primeiro mundo é fogo. Esse é o aeroporto de Nurcão. É um dos mais movimentados do mundo, viu, galera? Eu vou nesses aviões aí, galera, no United States. Ele vai encostar aqui, ó. Essa doca aqui que é que eu vou encostar. Já vai cheirar, falta 20 minutos. Aeroporto de Newark. Ali, aquele prédio lá no fundo. Olha lá, aquele prédio ali já é Newark. Então tá meu caminhão, tá atrás daquele prédio lá, ó. Aqui tudo é encostadinho aqui. Galera, qual a vantagem de eu ir de avião e deixar o caminhão aqui? Aqui é um lugar bom de carga. Orlando, pra sair é ruim de carga. Então, eu já deu coincidência que eu fiquei vazio aqui no final de semana. Eu vou lá pra sexta-noite, sábado, domingo, segunda. Quando é 10 horas da manhã eu tô aqui de volta, passo praticamente 3 dias e meio em casa.
e sai com uma carga top aqui de New Jersey. Deixa nos comentários aí. Pô, e a passagem de avião aqui é baratinha. $70 para ir, $70 para voltar. Para nós é... Dá para quase comprar uma vaca. Tamanho do avião, galera. Tamanho da criança. Você tá doido. Aqui é a primeira classe, ó. Aqui tem um pouquinho mais de espaço. O meu é 37C. Como foi comprado de última hora, eu vou lá na traseira do avião. Sair, tô no final, mas devagar, né, irmão? 2 horas e 20 minutos de voo de Newark até aqui. Chegamos em Orlando, galera. Graças a Deus, correu tudo bem. Todo mundo que chega nos aviões aqui no aeroporto tem que pegar o trenzinho para ir lá para pegar os táxi ou o parente que vem buscar. Todo mundo tem que passar pelo trenzinho, entendeu? Que é muito grande o aeroporto aqui, ó. Vamos entrar aqui e tá fazendo homenagem à Disney, que é os 50 anos da Disney. Tudo onde vai aqui tá homenagem à Disney, beleza? Muito bonito o aeroporto aqui, que é lugar turístico, né? Bem top. Tchau! Aqui vem buscar eu, aqui vem buscar minha gata. Oi! Tudo bom? Bem-vindo à Flórida. Obrigado. Cheguei em casa, galera, cansado, mas já jantei, né, Ana? Yes. Jantei a comidinha da esposa, tava uma delícia, jantinha, arroz, feijão aí, que dava vontade de comer. E vou encerrando por aqui, galera. Amanhã tem mais vídeo aí pra vocês. A novelinha mexicana nossa aí. Chegando aos 500 mil seguidores, dê joinha, se inscreva no canal. Vídeo todos os dias pra vocês, né, mano? Yes. Valeu, galera. Tamo em casa agora, ó, feliz da vida em casa. De boa. Fui! Beijo, gente! Tá só o pó da rabiola que nem eu brinco.